Fala galera, sejam bem-vindos a Two Players. Estou jogando aqui com esse Cyclops no Mobile Bang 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 Bang. Vamos ver como é que funciona esse bichinho. Que porra é essa? Deixa eu ver as magias. Controle do tempo. Vamos ver, tô sentindo que eu vou me dar muito mal com os ciclopes. O Bane mudou muito, ficou a cara do David Jones. Igualzinho. Isso era um cara barbudão. Aí virou um David Jones. Vermelito. Vermelito! Nerd Imaginary. Biduro. Biduro? Como assim? O que é um biduro? Não sei, não faço nem ideia o que é um biduro. Shutdown! A Karina, essa Karina é foda, hein? Edia Bravanel. Karina é foda. Deixa ela jogar, ela destrói o jogo. O Alucard era chatinho também, que eu lembro. Tem um chileno no meu time. Sei lá, paraguaio? Paraguaio? Acho que é Paraguai. Meu Deus. Não entendi. Show de bola. Tipo, ele joga uma esfera e chama todo mundo pro pau dentro dessa esfera. Nossa, tem três malucos. Não deu, né? Se esse maluquinho tivesse me ajudado, não tem magia, não! Truste! Truste! Retornar ao campo de batalha. Bem jogado. Enemy has been slain! Não berro, né? Por isso não grito. Nossa, mas é lentinho, hein? Tá louco do céu. Que foi lá? Eu levo um comigo! Me bater em mim, vai morrer junto comigo, maluco! Chato, oh, caralho.
chato! Implicante! Eu nem fui lá pra perto, o cara já me puxou. Apesar de eu esqueci que eu ia usar o Yum. Ele puxa. Ih, caiu já? Caralho. Bonzinho até, bichinho. Pensei que ele ia ser meio inútil. Ah, fodeu. I'm here, big guy. Ele é um mago bom. Ele é meio fraco. Não dá, eu consigo segurar. Eu não sou um cara que segura, eu sou o cara que ajuda a matar. Morra! Daí complica a minha vida, né? Não consigo defender todo mundo. Ajudar todo mundo. Esse pessoal que é muito ruim. Ah, caralho, que porra é essa? Tá no meu cu. Hey, I'm here.
Ah, porque eles são burros. Porque eles são burros, não sabem lutar. Vai pra cima da torre deles pra lutar, por quê? Deus do céu, né? Deus. Vai. Universal gravitation. Request backup. Interaction. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Where there's life, there is movement. Nossa, deu lag. Universal gravitation determines planetary interaction. Initiate retreat. Where there's life, there is movement. Request backup. Ué, vamos voltar, né? Porque o bagulho vai ficar sinistro ali, maluco. Your team destroyed a turret. Olha lá, tá destruindo. Olha lá, lá. Your team destroyed a turret. Já ligou. Your team destroyed a turret. Universal gravitation determines planetary interaction. An ally has been slain. An ally has been slain. Request backup. Clopin tá mandando que mandando bala. Destroyed a turret. Launch attack.
turret has been destroyed. Initiate retreat. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Where is life? It's moving. Killing spree. Has been destroyed. Never seen someone handsome with one eye.